Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Alessandra, eu sou da Fábrica de Cultura de Sapopemba. Hoje a gente vai fazer uma atividade de jogo. Na verdade, a gente não vai jogar, né? Mas eu vou dar umas dicas para vocês de uns jogos que vocês podem fazer para jogar em casa. Esses jogos, eles foram tirados desse livro aqui. Esse livro a gente tem nas bibliotecas das fábricas, chama Jogos do Mundo Todo. Ele é da editora Supimpa e ele tem quatro autores. É Tiago Aquino, Cristiano Santos, Mary Ellen Araújo e Alípio Pines Júnior. Então eles fizeram uma pesquisa sobre jogos que as crianças brincam em vários países diferentes e colocaram nesse livro. E tem uns muito interessantes para a gente conhecer. O legal dos jogos é porque os jogos e as brincadeiras, né, eles trazem muito mais do que somente um jogo infantil. Eles são baseados na cultura do povo em que esse jogo está inserido, né? Ele carrega muito da cultura do seu povo, das regras, né, de como viver em sociedade, como se fosse um treino para as crianças de atitudes que elas vão tomar e de habilidades que elas têm que desenvolver, para a vida adulta. E aí, eu vou explicar alguns jogos para vocês que são fáceis, que dá pra gente brincar em casa, na rua, né? Então, para começar, eu trouxe dois jogos que a gente já conhece mais ou menos, né? Eles são familiares com jogos que a gente já joga por aqui. O primeiro jogo chama Corrida dos Tamancos e ele veio da Alemanha. Ele é muito similar à nossa Corrida do Saco. Tem um ponto de partida e um ponto de chegada em que todos os jogadores têm que chegar. E aí fica todo mundo em fila, um do lado do outro, e dá a partida e vai. Só que ao invés de estarem dentro de sacos, vocês vão utilizar os próprios tênis. Então vocês vão pegar o cadarço da direita e amarrar no cadarço da esquerda. Amarra um cadarço do tênis no outro. E aí vai ficar com os pés juntinhos e tem que chegar correndo, pulando, até a linha da chegada. Quem chegar primeiro ganha. E tem um outro jogo que chama Jogo de Tração com Corda, que é de Portugal, que esse também é muito similar à nossa aquele cabo de guerra, né? Então fica uma pessoa de um lado, uma pessoa do outro, cada um segurando uma corda, e quem conseguir puxar o outro pro seu lado primeiro, ganha. E esses são os dois primeiros, que são os mais similares com o que a gente tem aqui. E, gente, não tem como esses jogos darem certo. Tem tudo para dar errado. Vai cair, vai ralar, vai machucar. Então, joguem com cuidado, tá? Por favor. Joguem com cuidado, tentem se machucar o menos possível, mas que tem como dar errado, tem. O próximo jogo que eu vou indicar para vocês é um jogo japonês que chama Defenda-se se puder. Vocês vão pegar um giz e vão marcar no chão um quadrado com esse giz. Ou pode marcar um quadrado se tiver alguma outra coisa para marcar, também pode ser. Tem que ser dentro de um quadrado. E aí vocês são dois participantes e os dois ficam dentro desse quadrado e ganha quem conseguir. Cada um vai ter um giz na mão e ganha quem conseguir riscar o pé do outro jogador primeiro. Pode se defender, criar estratégias, mas é basicamente isso. Mas gente, tô preocupada com esses jogos. Cuidado para não machucar o amiguinho, por favor. O próximo jogo, ele é mexicano e ele chama La Gallinita Ciega, que é a galinha cega, tradução, né? Então fica todos os jogadores numa roda e um jogador fica no meio com os olhos vendados. O objetivo desse jogo é esse jogador que tá no meio com os olhos vendados, ele tem que pegar algum outro jogador. Só que ele vai se guiar pela música. Então todos os jogadores que estão em volta na roda têm que cantar e o jogador que tá no meio vendado, ele vai seguindo os outros pelo som da música. Quando ele pegar alguém, aí essa pessoa passa a ser o pegador. A música que eles usam para brincar lá no México é essa aqui, ó. Oh!
Gente, essa é a música original da brincadeira que eles usam para brincar lá no México. A gente aqui não precisa cantar essa música, né? Então vocês podem escolher uma música que vocês gostem mais, que todo o seu grupo de amigos conheçam, e aí vocês podem cantar qualquer tipo de música para poder brincar dessa brincadeira. Gente, a próxima brincadeira a gente super conhece aqui no Brasil, ela chama Adoletá. Mas o que eu achei curioso é porque, sabe aquela musiquinha que a gente canta? Adoleta, letetetetecolá, le café com chocolate. Uma tragédia, né, gente? Nem sei se é assim mesmo que canta. Mas eu nunca entendi o porquê dessa música, e agora eu entendi. É porque essa brincadeira é francesa, por isso que tem essa música. Depois a gente já traduziu, né, pro português, o resto da música a gente canta em português. Mas, enfim, a raiz dessa brincadeira é francesa. Bom, essa brincadeira todo mundo já conhece, né? Fica todo mundo em roda, com as mãos assim, uma embaixo e uma em cima. E aí você vai batendo na mão do coleguinha do lado enquanto você canta a música. E quem bater por último, perdeu. Eles também jogam uma outra versão, que em quem você bateu por último na mão, agora essa pessoa vira o pegador. Ela tem que pegar alguém da roda, pisando no pé dessa pessoa. Gente, por favor, novamente, tomem cuidado com as brincadeiras, tá? Vamos brincar, mas brincar com carinho. E a última brincadeira que eu vou dar dica pra vocês hoje é uma brincadeira que chama Kudoda. Não sei como que fala exatamente, né? É uma brincadeira que é do Zimbábue. É um país da África, né? E essa brincadeira eu achei super legal e é super fácil de brincar também. Só tem que recolher umas pedrinhas, pedrinhas da rua, ou pode ser bolinhas de gude. Você coloca todas as pedrinhas dentro de uma tigela e coloca todos os jogadores em volta. E cada um tem uma pedrinha na sua mão também. A ideia da brincadeira é você jogar a pedrinha pra cima, pegar quantas pedrinhas você conseguir da tigela e segurar a pedrinha de novo que vai cair. Só nesse meio tempo que você joga a pedrinha pra cima, retira quantas pedrinhas você conseguir da tigela e pega de novo a pedrinha de cima sem deixar nenhuma cair. E aí vai indo, vai jogando um por vez, né? E no final conta quantas pedrinhas cada um tem e quem tiver mais pedrinhas ganha. Essa achei super simples, dá pra fazer também bastante fácil. É isso! Enfim, eu espero que vocês tenham gostado e depois vocês contam pra gente como é que foi. Se vocês conhecerem outras brincadeiras também que dê pra dar dica, vocês contam aqui pra gente nos comentários, tá bom? Obrigada e até o próximo!